Olá, meus amigos, aqui quem está falando é Juscemar Moraes e este é mais um vídeo para o nosso canal Polêmica Zecia. E um certo pastor de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul, foi detido em flagrante por não pagar pensão alimentícia. Se assustem, os senhores, a tal pensão alimentícia não era de ex-esposa, mas sim de alguém que ele teve um relacionamento extraconjugal. E conosco, trago detalhes de tudo isso para vocês já já depois da vinheta. Muito bem, estamos de volta para todo o Brasil. Obrigado você que está conosco, você que já é inscrito nesse canal, seja muito bem-vindo. Esta casa também é sua. E você que não se inscreveu ainda, se inscreva, venha para cá, venha fazer parte, venha estar conosco. Queremos muito a sua inscrição. Estamos rumo aos 30 mil inscritos e eu quero contar com todos vocês. Nosso outro canal no YouTube está passando por aí, Notícias Gospel. Todos os dias, 2 da tarde, estou lá com uma matéria jornalística de algo que acontece nos bastidores do mundo gospel para vocês. O link na descrição do vídeo. E o nosso Kawai, nosso Instagram, os links na descrição do vídeo também. Você me segue lá, eu sigo você de volta. Prezados, no Rio Grande do Sul, mais precisamente em Novo Hamburgo, tem um pastor que se tornou até conhecido em algumas partes do Rio Grande do Sul por suas preleções, pregando, parece-me que presidiu alguma igreja. Mas ele se desligou do ministério que ele pertencia e fundou seu próprio ministério, que é um tal de ID, né? Ministério ID. Porém, esse camarada, né, assim, ó, eu vou mostrar para vocês algumas fotos dele, enquanto nós vamos falando. Camarada ostentação, se ostentando aí nas redes sociais, né, aquelas roupinhas extravagantes, tênisinho de várias cores, calças ajustadas na canela, estilo playboyzinho gospel, né? Esse camarada se envolveu com outra mulher que não era sua esposa, evidentemente, né? Casado, tem esposa, se envolveu com outra irmã da igreja e a irmã engravidou. E aí, meu amigo, engravidou, fizeram todo o bafafá. Mesmo a criança não nascendo ainda, ele foi obrigado a pagar pensão alimentícia para a irmã, que confessou o filho ser dele. E ele, com certeza, por ter envolvimento com ela, não deixou de pagar, começou a pagar. Até que, em algum momento, por alguma carga d'água, ele parou o pagamento e aí o negócio complicou. Moral da história, sexta-feira agora ele foi detido pela polícia. Não tenho certeza se foi durante o culto ou se foi na sua casa. Eu não tenho essa informação precisa. Alguém até me falou, mas não me recordo. A verdade é que foi convidado à força para se dirigir até a DP e lá então foi flagrado por não pagamento de alimentos, né, da pensão alimentícia para a criança, que ele fez através de um ato extraconjugal. Bom, nós mostramos para vocês aí, eu não iria dizer o nome dele, mas na verdade, como está aí na sua tela, né, não tem como fugir, aí está a rede social dele, né, essa aí, e as demais fotos que vocês já viram dele extravagante. Vamos ver esse pastor atuando? Para vocês verem de que se trata, é esse aí que está o vídeo na sua tela. Eu peguei um cordeiro que nunca tinha pegado, trouxe diante de Adão e diz: Adão, tá vendo esse cordeiro? Tá. Que mal ele fez? Nenhum, então. Mas mesmo sem ter feito nenhum mal, ele vai morrer para você continuar vivo. Foi isso que aconteceu com nós. Você não consegue consertar o seu pecado. Ainda que você diga: eu vou tentar fazer tudo certinho daqui para frente, não dá, porque a justificação não vem de você. A justificação vem pelo sangue. Mas eu dou glória a Deus que eu era um louco. Eu estava no mundo de pecado. Contaminado pelo erro, mas glórias ao nome do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, que na cruz do Calvário abriu os braços e disse: era um lobo, mas a pele do Cordeiro de Deus. Pastor ostentação, né? Esse negócio de que Deus, eu vou proferir uma palavra para você, eu vou liberar uma palavra profética para você, gente, isso aqui é conversa, é balela, são as mentiras que eles pregam. Ah, Deus está me revelando algo muito profundo, muito forte para você aqui, e eu quero que você faça um Pix agora de R$200 e Deus vai mostrar algo para vocês aqui, eu vou revelar algo inédito para vocês. Gente, isso é mentira, isso é balela, não vão atrás dessa presepada. A maior revelação é a Bíblia, é a palavra de Deus. Esses canalhas aí, esses pilantras, esses pacotinhos do capeta, isso aí é tudo gente querendo enganar você porque você está debilitado por alguma situação, né? O camarada disse: ah,
Deus está mostrando alguém angustiado aqui. E aí você passou um problema aquele dia, está angustiado. Opa, é Deus falando comigo. E aí, meu amigo, você vai abrir a carteira e vai depositar qualquer valor para esses caras aí que estão enganando vocês. Esses caras, com seu dinheiro, vão para a festa funk, com seu dinheiro, vão sair com mulheres, né? Esses playboyzinho aí, mal acabado aí, mal cuspido, para não dizer outra coisa, e estão aí para enganar o povo. Lamentável esta aí a situação, mas as máscaras vão caindo, ó. E aí nós vamos ficando por aqui, vamos ficando, mas não esqueça, estou aqui sempre às 10 da manhã e às 8 da noite, trazendo informações do mundo gospel para vocês. E lembre-se, se você agir com dignidade, pode não consertar o mundo, mas tenha certeza, na terra haverá um canalha a menos. Meu nome é Juscemar Moraes, não esqueça, minha voz é a sua voz e você pode contar comigo. E vão lá no Instagram, no direct, vocês conversam comigo, o link está na descrição do vídeo e eu lhe atendo com o maior carinho e maior prazer. Vamos indo, mas voltarei diariamente às 10 da manhã e às 8 da noite com mais informações do mundo gospel para vocês. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Rumo aos 30 mil inscritos.